sei qual é a conversação. Essa vai pro... Tá filmando? Ah. E aí, ai, vai filho? Caralho. Você vai dar onde a câmera vem aí, ó. Ih, cara, eu tô filmando pro lado errado, vocês perceberam. Tá bom. Tá bom? Filmou bastante? Tá bom aí, ó. Você mostra, queria uma vídeo cacetada? Mostra aí. Nossa. Bateu o braço? Não. Dá a mão pra ele aí, pô. Peraí. Desenrosca o pé primeiro. Viu, mas você bateu o braço? Não, né? Segurei. Ei, cara. Peraí, Marcelo. Ele tá com o pé preso aí. Tira o pé do ar da bike. Eu sou uma velha, não consegue tirar o pé dali. Volta o corpo, deita de costas.